Começa agora o programa Ultrapassagem com notícias ultrapassadas da semana. E eu estou aqui do lado do meu amigo... Poucas notícias, né? Canetinha, barulhento... Eu não tenho mais, você quebrou meu pinguelo. Preciso parar de ficar abrindo e fechando essa caneta. Eu não consigo. Então vamos lá. Quer que eu quebre o negócio aqui? Arranca a tampa. É isso aí, roda a vinheta. E aí, Torrão, tudo bem? Tudo bom. Como foi de final de semana? Fórmula 1. Tivemos, né? Um pouquinho de Porsche. Ayrton Senna, Fórmula 1, basicamente é isso. Exato. Televisão, né? Um final de semana de corrida de Fórmula 1, recorde em Interlagos. É, recorde de público. Mas eu não consigo entender como. 150 mil pessoas fizeram um monte de arquibancada, né? Tudo bem, mas... Os prédios nós estamos sempre... Lá, tem os prédios. Será que eles contaram? Os vizinhos? Aí tudo bem. Conta tudo. A gente está sem piloto brasileiro na Fórmula 1. É. A atual circunstância financeira de todos não é boa. Ah, eu tava boa. Não, eu não tô falando de nós estamos milionários porque nós fazemos um programa no YouTube, é isso, isso aí, é óbvio. Estou falando do resto. Arrombando. Seguimores, foi um sucesso. Oi, meninos, tudo bom? Hoje nós vamos ensinar, aí o cara ganha dinheiro, é isso. Vamos fazer uma maquiagem, aí o cara tá rico. Amor, você está diferente hoje. Nós falamos de automobilismo com tanto carinho pra vocês, inscrevam-se no nosso canal. Mas vamos lá, Tom. Mas enfim, eu não entendo como, mas que bom, né? Que se bom fosse no jogo de São Paulo, ia ter mais de 150 mil também na Libertadores, tem, você sabe por quê? Não. Porque sentou no colo do outro. Ah, eu cabe o dobro. Sou São Paulino, viu, pessoal? Não vai brincando assim, não, que eu sou São Paulino. Posso falar mais uma piadinha de São Paulo? Né? Piada de São Paulo? Vai. Você sabe por que quando vai bater um pênalti, a torcida do São Paulo faz assim? Pra secar o esmalte. Ah, é, porque rói a unha, tem que colocar... Bom. Pronto, vamos fazer corrida. Vamos colocar só uma piada ruim por programa, vai. Já foi. Foram duas. É, mas tudo bem, tá valendo. Então vamos lá. Vamos falar sobre Fórmula 1, um sucesso de público, já falamos também, certo? Uma corrida muito bacana no Autódromo Interlagos, a Globo narrou com maestria com Galvão Bueno, entende tudo de futebol. Só não transmitir o pódio, né? Mas... Entendi. Não, o Galvão Bueno é bom, vai. Eu gosto do Galvão Bueno. É. Juro que eu gosto. E se ele trabalhasse na Sport TV? Não, eu ia odiar. Não, mentira. Eu gosto. Eu gosto do Sérgio Maurício, ele trabalha na Sport TV. Ele dá emoção pro automobilismo, é um ícone da televisão brasileira. A gente brinca assim porque todo mundo fala fora Galvão, dentro Galvão, fica Galvão. Não, eu gosto. Eu acho que ele traz emoção. Ele fala um monte de abobrinha, mas beleza, tá valendo. Por exemplo, né, algumas situações inusitadas da corrida, por exemplo, passou ou não passou, chegou ou não chegou. Então, assim, são situações... É que ele cria bordões, assim, dessa forma, né? Memes. Mais meme que bordão, verdade. Mas foi uma corridaça. Nós tivemos o... Falando nisso, eu quero ressaltar aqui nesse programa de hoje que o monstro de Djalma Fogaça, que esteve aqui a semana passada, acertou e levou um prêmio de consolação. Qual que é o prêmio de consolação? Um abraço. Um abraço. Um super abraço do Torrão, carinhoso. Ele já ganhou o churrasco, pronto. Foi já, a gente deu o prêmio antes. É, e depois eu quero fazer um adendo também com o Djalma Fogaça, que nós fizemos aqui, vocês não viram. Um campeonato de avião de papel. Eu vi, mas eu não lembro. O meu foi o que voou mais alto. Muita gente perguntou, porque viram os vídeos nos stories. O meu foi o que voou mais alto, então o Djalma perdeu de mim para aviões de papel. Um ícone do automobilismo também. Mas não é bom na engenharia. Avião de papel, ícone da velocidade do automobilismo. Ah, merda. Mas vamos lá, voltando a falar de corrida. O nosso menino Verstappen mandou muito bem, fez a pole. Praticamente foi o homem do final de semana. Sem dúvida. É, quer dizer, se a gente analisar... Não, fala pelo lado positivo. Se a gente, não, mas se a gente analisar o Carlos Sainz, por exemplo, o cara largou em último e chegou em terceiro. Então, os meninos correram muito bem também. Não, foi um corridão, cara. Os motores Honda falaram mais alto. Fazia tempo que eu não vi uma corrida tão boa de Fórmula 1. Interlagos é... Interlagos é... Tirar a Fórmula 1 de Interlagos da... Pode ser que não tire a Fórmula 1 de São Paulo, mas vai tirar os dois palavrões, o terceiro também, que ele falou que vai ficar pi, pi, pi. É isso aí. Foi uma corrida marcada por apenas dois safety car. É, mas um que demorou uma hora e meia também, que não sei por que até agora, mas... Falaram que o autódromo de Interlagos é uma corrida de verdade, né? É isso, porque esses autódromos novos, na minha opinião, né, desse... Tilt, sei lá, o engenheiro lá que faz a maioria dos autódromos hoje,
Eles são muito grandes, é tudo muito gigante, de largura, e a coisa fica muito mais fácil. Interlagos não, Interlagos não é fácil. Tanto que quem ganhou não foi o Hamilton, foi o Verstappen. Ele sabe que mudou muito bem. Você entendeu o que eu quis dizer? Tanto que não ganhou foi o Hamilton. O Hamilton não é tão bom assim, o Verstappen que é bom. O carro do Verstappen estava muito acertadinho. É, a Mercedes fez três trocas de pneu. A Mercedes aqui não rendia na reta, né? Você viu a chegada até que o Albon enfiou no Hamilton de Toro Rosso. Que foi, por sinal, o Albon foi uma das personalidades marcantes da corrida. Mereceu. Mereceu. Ele que foi, né, não foi demitido, ele foi rebaixado, né, da... Ele foi da Red Bull para Toro Rosso, foi rebaixado e fez o primeiro pódio dele. Quem trocou com ele de posição? O Kvyat, não. Não. É o que bateu com o Hamilton. É. Como é que é o nome dele mesmo? Esqueci. Também. Por isso que eu tô perguntando com você. Algo, peraí. Né? Não, ó. E nós estamos falando errado, né? É. O Gasly chegou em segundo, a gente falou Albon. É. Foi o Albon que bateu, é. Não foi o Gasly. É. Então pronto, a gente trocou também. A Red Bull trocou e a gente trocou também. Por isso pronto. Que eu tô perguntando para ele se ele sabe pelo menos quem chegou em segundo. É muito complicado esses nomes também. É, então nós tivemos o Gasly em segundo. Em terceiro estava o Albon, que injustamente o nosso campeão mundial... Hexa. Tirou ele da corrida de uma forma ridícula. Então, mas você achou tanto assim? Achei tanto cara, assim. Cara, eu acho que eu fui o único que não achei. É claro, eu conversei com meu pai ontem, meu pai falou, você é louco, punição, eu falei, meu, eu não acho. É que você geralmente não é ultrapassado, né? Porque você é piloto de safety car. Quando você é ultrapassado, os caras devolvem a posição. Achei que você tava falando na corrida, eu não sou. Como não sou? É. Lógico que eu sou. É, não, eu não sou porque eu largo em último. Exatamente. Que ninguém ultrapassa. Já começa lá atrás. E quando vai pra frente é roubado. Porque ele entra na frente de todo mundo, não tem que parar pra segurar ele. Assim, achei que o Hamilton se precipitou. Tava fazendo corridaço, com certeza ia chegar em segundo. É. Ou em primeiro, talvez. Porque ele ia poder abrir a asa depois. Eu acho que primeiro não ia chegar. É. Essa corrida era do Verstappen desde o início. Tava tomando fumo. E também foi bonito a atitude do Vettel e do Leclerc, né? Que parceria, que equipe. E bom que eles já renovaram para 2020. Nossa, a Ferrari falou que acertou no time imagina. Antes da corrida. Acertamos na contratação do Leclerc. Não, é isso bom. Eu não tenho dúvida. Sete o pontos. Vettel que não tem mais o que fazer ali. Agora o Vettel com as Vettels dele lá, Vettetes, né? Que as meninas vêm do Brasil inteiro pra prestigiar o cara. E o cara faz me faz uma cagada. Lambança. Pelo amor. Que não só mas, ó, eu não tirou o Leclerc da corrida, como ele também. Mas você culpa só ele? Eu acho que o Leclerc teve uma parcelinha de culpa também. Eu acho que não. Toda ultrapassagem, eu sempre pensei nisso. O cara ultrapassa num espaço pequeno e aí ele dá uma espremida no cara, o cara anda junto com ele. Assim, você sabe sempre. Que é vácuo lateral? Tá, mas não é o caso. Como não? Não. Primeiro que a roda traseira do Fórmula 1 é mais larga que a dianteira. Sim. Ok? Se ele bateu a roda traseira na roda dianteira, é que ele fez cagada. Então, mas é porque o Vettel veio pra cá e claro, o Leclerc não... Claro, vai pra lá. Mas toda ultrapassagem funciona assim. Vai pra lá. Você vai pra lá assim de boa? Toda, não, mas, não, você mas pode, toda tá? Ultrapassagem é assim. Não. Todo, pode reparar. Tá bom, vai do meu lado pra você ver como que não é. Mas aí a gente não vai estar de fórmula, a gente vai bater e continuar. De kart, de... Parece de papel. Mal encostou, caiu a roda. Puta bosta. Não é que não caiu, não é que não caiu a roda. O pneu saiu. Quebrou. Não, o pneu saiu da roda. É, mas eu acho que quebrou a suspensão também. Aí o pneu sai da roda mesmo. É, sei lá, mas parece de papel aquilo. Você sabe o que é cabrito cagar redondo? Fórmula 1 é uma bosta. Não, porque o é redondo, né? Não, você não entende de merda, vai entender de pneu de Fórmula 1. Vamos pra próxima. Você viu a relargada? Você é um cara que anda de outro estoque, você já fez várias relargadas na sua vida. A última, né? Os caras pararam. Como é que não puniram bandeira, o Hamilton? Não, posso falar? Bandeira verde, ele tava 30 por hora. Bandeira verde. Não era o Hamilton ali na segunda relargada. Era o Hamilton. Não, foi o Verstappen. Ele ficou segurando, inclusive o menino. Ah, é, o Verstappen. Parou aqui do lado. Amigão, bandeira verde, senta o pau. Se ele não acelerou, E assim, um aqui, outro aqui, eles têm que estar um atrás do outro em relargada. Ridículo. Em qualquer categoria do automobilismo nacional aqui, paulista, teria tomado punição todo mundo ali. Porque puta bagunça, não entendi nada. Exato. A outra palhaçada também é o que fizeram com o coitado do espanhol, né, do Sainz. O cara chegou em terceiro e não foi pro pódio. Pô, não dá pra dar o resultado da punição antes do pódio, cacete? Pois é, mas depois mostrou um... Não, ele foi lá sozinho no pódio com a equipe e tirou umas fotos. É. Eu não entendo. O cara larga em último, chega em terceiro e não teve direito de comemorar.
O que mudaria para a FIA tomar essa decisão 20 minutos mais cedo? No ponto que eu estava... Os caras têm 500 imagens. Eu não consegui enxergar. Então, eu também não. Onde eu estava, não consegui. Também não, porque bem na hora eu cochilei na minha cama. E eu... Puta, a televisão não funciona onde eu estava. Então, vamos lá. Segue o baile, falamos de Fórmula 1. Quer falar mais alguma coisa? Acho que não. Mas foi uma puta corrida. Parabéns para o GP do Brasil. Parabéns para o GP do Brasil e para todos que Para fizeram. Raio e para quedas e... Muito bom, eu fico muito contente disso. Para-brisa. E aliás, temos um item novo de decoração. Então, esse item aqui de Fórmula 1, eu ganhei do Léo Maia, mandou esse presente pra gente, falou que adora nosso programa, que assiste toda semana. Um inscrito mandou um presente? Cara, eu achei estranho também. Ó, pessoal, vocês estão escutando? Um inscrito mandou um presente. E pior de tudo, ele vai ter muitos privilégios. Pior de tudo, que eu agradeci a ele e tal, ele falou assim: pô, manda um beijo pra minha esposa, Simone também. Eu achei até engraçado, porque geralmente recebendo presente de homem, ele vai ficar desconfiado. Ele é casado ainda? Então, pô. Então, obrigado, Léo Maia. Façam como o Léo Maia. E vamos falar agora um pouquinho de Porsche Cup. É isso? É isso. É, não é Império. A gente é durão. E não é Império. É, nós não vamos mais falar da Império de Pô, casa. Sabe quem vai vir aqui? Quem? Não vou te contar, você só vai saber quando ele vier. Mas, pelo visto, tem um envolvimento aí. Com a Império, a Império. Não vamos mais falar o nome da Império. E ele pode ser campeão da Truck. E ele pode ser campeão da Truck. O nome dele começa com André e termina com Marques. Quem será? Então? Não sei, vamos adivinhar. Não consigo imaginar. Mas vamos falar sobre Porsche, Carrera, Império, Cup. GT3, GT4, Players. Championship. Essa corrida foi legal porque ela antecede a Fórmula 1, então é um super evento dentro do Autódromo de Interlagos. Recorde de público para Porsche. Pra Porsche que também. Que nunca teve, né? Público. Agora teve um super público lá porque ela antecedeu a corrida da Fórmula 1. É legal porque os pilotos têm esse contato mais ainda com os pilotos de Fórmula 1. Então é um espetáculo. Eles ficam mal longe, né? É, não podem fazer nada, não pode ir. Mas é no mesmo evento, é. Mas é no mesmo evento. Só de correr com 150 mil pessoas deve ser legal. Sem contar que a estrutura que o Denner faz é maravilhosa. É, eu tive a oportunidade, eu fui em duas, que quando eu comentava lá, e é bem legal. É Regina, né? Que trabalha com ele? Regina. Que é o braço direito dele, a mulher que manda matar e manda prender, né? É. O Miguel Paludo foi o rei do final de semana, mas o campeonato findou-se. E o resultado foi. E o resultado ficou para quem? Fala o resultado aí das categorias, você que já entende de fundo. Vamos lá. Na GT3, na 3.8 foi o Fran Lara, que eu não conheço. Fran Lara. Na 4.0 foi o Rodrigo Melo, aliás, Rodrigão, parabéns, merecia, batalhou muito por isso. Na Carreira Cup, na 3.8 foi o Enzo Elias, que é outro que é muito rápido. E na 4.0, o Marçal Miller, que também é um moleque que ele anda de tudo. Ele anda de jet ski, ele anda de motocross, ele anda de carro e ele ganha tudo onde ele anda. Quem é esse cara? Marçal Miller. Marçal Miller. Isso é, moleque é rápido demais. Parabéns aos campeões da Sprint Carreira, né? É isso? Porsche Cup Império. Porsche Cup Império, Sprint GT3, Carreira Cup... Mas com um nome desse, cara, não é fácil de falar. Não podia e ser. E outra, aí agora você também me confunde. A gente nunca mais vai conseguir falar o nome. Nunca acho, mais. Acho que a produção tinha que colocar ali assim. Colocar o logo deles assim, a gente não tem erro. Mas nós precisamos que você se inscreva no nosso canal. Nós precisamos que você compartilhe os nossos vídeos. Precisamos que você, patrocinador, queira fazer parte do nosso time, venha para cá também. Faça como a Real Food, que esteja presente em todos os nossos programas, como a Imbone, que também está presente nos nossos programas, e a CLD. A Guia Norte, que faz um sucesso aí, todo mundo compartilha, todos os Alexandres da Guia Norte dão muita risada, então um abraço para todos os Alexandres. O Torrão, sabe que nós temos aniversariantes da semana? É lógico, toda semana tem aniversário. Fábio Greco. Todo dia tem aniversário. Exatamente, o Fábio Greco, parabéns, Fábio Greco. Super preparador, Maserati, né? Esse é das antigas também. E também pro Fábio Mancarelli. É aniversário só de Fábio. Então, eu só vou dar para esses dois Fábios o parabéns. Só vai dar para esses dois Fábios, entendi. Da time? Ai, pai, bobo. O Fábio Mancarelli também, que ele é piloto da Woodstock. Então, parabéns para os dois pilotos. Eu fiz um comentário semana passada com o Mário Toledo, da Record Vale Litoral, e falei que se ele visse o meu programa... Essa semana eu iria botar uma foto dele, minha dele. Então, segue a foto minha dele, quando eu assinei o contrato com a Record ali, foi bem bacana. Bom, felizmente, esse final de semana foi marcado também por um momento triste. Nosso brother Tuca Rocha, que já esteve presente no programa Ultrapassagem, fizemos uma matéria bem legal lá na Speedland.
E o Tuca sofreu um acidente, como todos sabem, de avião. Queria mandar meus sentimentos para todos os familiares e de todos que estavam naquele avião, né? Já tem 3 vítimas realmente confirmadas, né? Foi um acidente, foi uma tragédia. O Tuca estava envolvido aí no kart. Sempre que a gente fala de kart, a gente envolve o nome do Tuca, porque ele é um entusiasta, sempre foi um querido pelos pilotos de kart. E dedicou aí esses últimos anos o Instituto Ayrton Senna, né? Fazendo a escolinha dos pilotos. Então, meus sentimentos para todos os familiares do Tuca Rocha. Quero dizer aí que realmente é uma grande perda para o automobilismo. E Tuca vai estar nos nossos corações, sempre presente aí, porque cara especial. Eu não tive oportunidade de conhecer o Tuca, até postei isso nas minhas redes sociais, mas assim, eu não conheço uma pessoa que não fale bem do Tuca. E a gente convive com todo mundo ali. Meus sentimentos também a toda a família, aos amigos, a nossa grande família também, que é o automobilismo. Sempre que a gente perde alguém, conhecendo ou não, amigo ou não, é uma grande perda. A gente perde, principalmente assim, antes do tempo, é triste demais e a gente fica realmente chateado. Ele veio, cumpriu o papel dele aqui, ajudou muita gente, deixou um legado. Tem muita criança começando o automobilismo por causa dele. Então, meus sentimentos e que ele descanse em paz. É isso aí, Tuquinha. Essa vai para você onde você estiver. E o céu está em festa com você agora.